Motociclista morre em acidente de trânsito na DF-128, região ali de Planaltina, cara. A vítima, um homem, 40 anos, já estava morto, inclusive. Quando os bombeiros chegaram no local, outros dois veículos se envolveram aí no acidente. Uma picape e um carro de passeio. Os motoristas aí foram avaliados pela equipe de socorro, mas como não estavam feridos, foram liberados. Durante o atendimento, a pista ficou interditada e a cena do acidente aí foi preservada para a realização, inclusive, da perícia, né? Os bombeiros não souberam explicar como a batida aconteceu.